experiência comunitária e paroquial, o Anselmo São Tomás de Aquino, ao longo das próximas semanas, irá apresentar em plataforma digital o seu recente projeto. Vou interpretar o meu enigma ao som da lira. Música, liturgia e espiritualidade. Desta forma, na quarta-feira de cinzas, ao longo dos domingos da quaresma, na quinta e sexta-feira santas, às 21h30, o Anselmo São Tomás de Aquino, através do seu canal YouTube, irá apresentar gravações inéditas de obras sacras portuguesas. Do século XVII ao século XXI, entre outros, escutar-se-ão obras dos seguintes compositores: Enoque Cardoso, Estevão de Brito, Diogo Dias Melgás, Joaquim dos Santos, Padre Miguel Carneiro, Alfredo Teixeira, Fernando Lapa e João Andrade Nunes. Não percam!